Pessoal, saindo lá da Fazenda de Chocolate, estamos voltando na Estrada dos Romeiros, voltando para São Paulo. A gente vai tentar parar no campo em Cascata aí, né? Mais para frente aí um pouquinho, que já faz parte de Cabreúva, né? Que é a ideia de onde a gente vinha. A gente queria vir por aqui, né? Só que a gente tá voltando por aqui, devido a estrada tá fechada lá, beleza? Então mais para frente aí, 3 km para frente aí, a gente vai ver se... como que tá. Ei, as pedonas bonitas, hein? Tem lá embaixo aí na margem, tem... Começou essa chuvinha, pessoal, mas ficou o dia inteiro assim. Não choveu mesmo de chuva, só essa garoazinha aí. Mas tá gostoso, viu? Não tá calor, tá muito bom. Esse trajeto, Nilda, totalmente só todo ao lado do rio. É, margeando o rio, margeando todo o rio. Tá embaixo aí, ó. Inteiro, a gente tá do lado do rio Tietê. Então vamos lá, né? Vamos tentar acessar aí esse camping. Qualquer coisa, se der, nós faz um lanche lá, hein, Gilmar? Vamos ver. Se tem comida barata lá, o cara falou que comida lá é lugar simples, mas a comida é baratinha. Vamos ver se serve. Bem lá na frente. 2 km aí, Gilmar. Isso é curvinha ali. Curvinha perigosa, viu? Pessoal, olha que da hora. A charretezinha ali, ó. Show de bola. Mas ainda não é aqui, Gilmar. Mais pra frente um pouquinho, viu? Olha o pessoal de charreta aí, de cavalo aí, ó. Aqui dá pra fazer um café da manhã, viu, Nildo? Aqui sim. Eita. Aqui sim. Esse aqui, né, Nildo? Não, né? É os tropeiros, pessoal. Tem som. Ó, que da hora. Eita, tá todo mundo ali, pessoal. Sara tá toda hora. Olha os banquinhos aqui onde o cara parou hoje, mano. É, mas o que eu vi não é esse ainda. É aqui, do lado do... Vai, Nildo, aí, ó. Show, show de bola. Aí dá pra pegar um vídeo bom, hein? Então, lá da... do campo dá pra gente ver. 750 metros. O rio já é mais bonito aqui, Gilmar. Já não é sujo não, Gilmar, aqui. Tem o... É aqui, ó, que eu fiz o café da manhã. Dá pra fazer aqui mesmo, os banquinhos lá. É, mas tem um que tinha mesmo. Olha, Nildo. Olha só. Lindo, rapaz. Tem onde sentar, é verdade. O negócio é o carro aí, ó. Nós ia fazer um café da manhã da hora aqui, hein? Se nós tivesse vindo pro direto, né, Leandro? Se o carro não tinha. Tivesse parado lá. Mas tá bom, mas valeu a pena o passeio. Não, foi tudo demais, tudo na paz. Pelo amor de Deus, Deus que... Aqui dá pra fazer? Mas aqui eu já passo. Aqui, ó. Aí, ó, não daria pra gente. É. De vez em quando só lavava água na água aí, já as coisas. Água limpinha desse rio, viu, mano? É. Ah, o Cascata é do lado esquerdo. Lado direito aqui, não é? É. Porque é o lugar que eu lembro que eu vi, já tem outro vídeo dele que aí ele almoçou, tava bem baratinha a comida. Quando eu lembro que eu tinha falado com o Grimado. É do lado de lá, Gilmar. É? Marcando Cascata, e aí, ó. Vamos parar aqui. Fazer o retorno e entrar aí, ó. Para aqui, segura aqui. É aqui. Só que vai lá pra frente. É aqui mesmo. Cadê o menino? Pra cá tá livre, pra cá. Só vir. Olha só lá, meu. Tá, tá livre. Pode vir, pode vir. 4 horas. Vamos entrar pra ver. Olha lá, meu Deus. Campo em casca. É bonito, hein? Para aí, gente. Boa tarde. Tudo bem? Tudo. Só conhecer o lugar aqui. Vai, tem um... vai. Pode ir lá? Pode. Tá, obrigado. Nada. Pessoal, olha aí, ó. Estamos entrando aqui no campo em Cascata. Mais um lugar aqui que a gente programou pra vir. Esse é o último lugar que a gente programou hoje. Então é isso aí. A viagem vai ser concluída, viu? Nosso planejamento vai ser concluído. O lugar é bonito, hein, Gilmar? Lindo. Eu lembro que o cara foi, ó. Você vai até lá no fundo lá, Gilmar. E lá vai ter lado esquerdo, né? As coisas. Direto, sempre lado esquerdo. Isso mesmo. Sempre lado esquerdo, viu? É isso mesmo. É que ele gravou aqui, eu vi. O lugar cara, é top, pessoal. Vale a pena, né? Aqui a gente programou pra chegar mais cedo aqui. A gente ia passar aqui mais ou menos umas 11h30, meio-dia, né? Tem que chegar cedo aqui, ó. Ainda vamos entrar pra lá, estacionamento. Ó, já tem umas pedras bonitas aqui. Água. Água corrente. Eita, coisa linda. Aí, chama aqui. É aqui mesmo. Campo em Cascata, pessoal. Em pena começou. Aí começou a dar uma chuvadinha. Aí, ó. E o lugar é esse, pessoal. Olha o rio de matos aí. Telefone Campo em Cascata. Lugarzinho muito top. A gente conheceu através de um pessoal do grupo de moto aí, né? E agora a gente vai estar mostrando pra vocês aqui, ó. Lugarzinho aqui. Tá um pouco chovendo, né? Mas é isso aí.
Estamos aqui com o nosso amigo, como que é o nome? Fernando. Fernando, quer fazer um convite pra galera aí, Fernando? Sejam sempre bem-vindos aqui na Toca do Peixe. Olha, estamos aqui todo sábado, domingo e feriado. Tem um peixinho frito. Peixinho frito aqui na hora, diz que é top demais, hein? Venham aí. Pena que a gente chegou tarde aqui, chegou muito tarde aqui, mas a gente vai ver se a gente acha alguma coisa aí no fundo das panelas, viu? Fica à vontade. Olha, pedimos pra colar o adesivo, Gilmar tá colocando o adesivo do grupo aí, pode passar. O Gilmar tá colocando adesivo do Terapia aí, ó, junto no grupo dos motoqueiros estradeiros aí, ó. É. Show de bola, galera. Tá carimbado aí, ó. Então a gente vai conhecer o local. Primeira vez aqui, só conhecendo através dos vídeos, beleza? Aqui, amigos da Toca do Peixe, ó. É. Já deixei o telefone lá que tá na montana lá, mostrei pro pessoal. Se vocês quiserem entrar em contato aí, é só ligar pro pessoal aí, beleza? Então é isso, eu vou mostrar. Ó, aqui, já tem um licor ali que eu tô vendo. Coisa boa. Olha aí, pessoal, ó. Pra quem gosta de licor, ó. E o nosso amigo aqui é o? Diego. Diego? Milena. Milena? Aí sim. Milena. Ah, não, ali é Helena, né? Helena. Por que o seu nome tava aqui? Sua filha? Milena é mascote. Então tá bom, pessoal. Vamos mostrar aqui o local e vamos conhecer, vamos explorar. Fica à vontade. Obrigado, viu? Pessoal, olha aí que da hora, hein? Lugarzinho aconchegante aqui, ó. Você vem com a sua família. O bom que não tem som, não tem aquele som alto, né? Show de bola. Ah, já tô vendo o lugar. Ah, vamos mostrar aquela cascata ali, Gilmar. Vou mostrar aquela cascata ali pro pessoal dar uma olhada. Só olha, é isso aí, pessoal. Show de bola. Não tá frio, mas a gente já esquece. É, não tá só e a galera tá curtindo a molecada. Quer tomar banho, Breno? Papelão, o moleque descendo de papelão, é. Tá aí, galera, que da hora, hein? Tem uma cascatinha aqui, ó. E aí, beleza? Manda um oi pro canal aí. Manda a galera se inscrever e deixa o like. Deixa o like. É isso aí, como você chama? Nicolas. Olha o Nicolas aí. Vai tomar banho, não, Nicolas? Tá gelada. Tá gelada, né, Nicolas? Olha, pessoal, olha, a molecada se divertindo, ó. Aí sim, alguém natural, ó. Show de bola. Olha o preto! Passa, Miranda! A molecada se diverte, né, galera? A molecada se diverte. Olha, rancho aí. Tô sentindo um cheirinho de peixe aqui, hein, galera? Olha aí, a alguinha corrente, pessoal. Que coisa linda, né? Lembra muito nosso Nordeste, nossa infância, tempo de criança, né? Olha aí, ó. Pra ser feliz não precisa de muito não, pessoal. Tá vendo aí, ó? Não precisa de muito. Água correndo aqui, ó. Passa ali. Vamos subir lá, pessoal. Vamos dar uma olhada. O Gilmar tá lá em cima, ó. Olha o Gilmar lá, ó. O aventureiro. Vai descer? Que da hora, vamos lá. Continuando aqui, galera, ó, mostrar pra vocês aqui. A gente vai subir por lá. Olha a água corrente, né? E porque não tá sol, hein? Não tá sol e a criançada tá nessa alegria toda aí. Você imagina se tivesse sol, né? Vamos conhecendo aqui, pessoal. Conheci aqui só através de vídeos, né? Passeio hoje rendeu, hein? Passeio hoje. É o Nicolas? Olha o Nicolas aí, ó. Você mora aqui, Nicolas? Não. Mora onde? No bairro São Luís. Mas aqui, desse lugar aqui? Não, só de Itu. Itu? Ah, é pertinho, né? Opa, pá, beleza. Bom? Olha aí, pessoal, tem um lago aqui, ó. E tá chovendo um pouquinho, né? Mas não muito, não dá pra assustar não, só uma garoazinha, né? E o passeio, tá valendo, pessoal? Ah, o passeio tá rendendo, hein, dona Célia? Bom. O passeio tá rendendo, hein, Gilmar? Gilmar, o passeio hoje? É? E o passeio hoje? Hoje foi top, hein? Show de bola. Nossa. Galera, olha que da hora, pessoal. Olha aí, ó. Lindo, lindo demais o lugar, né? Show de bola. E a galera fica aqui, a molecada. A molecada fica aí, ó. Olha que da hora, galera. Show de bola. A molecada aí, ó. Olha a molecada se divertindo aí, ó. Aí é vida, hein? Galera, paramos aqui agora, né? O rapaz falou pra gente esperar um pouquinho, que ele tá fritando um peixinho ali, né? E aí a gente não poderia recusar esse convite dele aqui, né? Ele já trouxe uma batatinha pra gente aqui, ó.
Olha a batatinha aí. Eita, mas tá cheirosa, hein? Batatinha, um guaranazinho de mata ali. Dona Célia tá aí. Olha aí, quem tá aproveitando aí, ó. Quem tá aproveitando é ela, viu? Olha aí. Olha aí, o Gilmar comendo guaranazinho, uma batatinha. É isso aí. Esse lugarzinho. Tá top, Gilmar? Show de bola. Bom, galera, infelizmente, na melhor hora, nossa câmera acabou a bateria, né? Mas como vocês podem ver aí, comemos nossa porção de batatinha. Veio mais uma porção de polenta, duas porções de peixes. Comemos muito, até não aguentar mais, né? Queria agradecer aqui nosso amigo Fernando, proprietário, que nos recebeu muito bem. E o camping não é só isso, pessoal. O camping é bem mais, tá? Tem áreas para churrasco, área de camping. Tem outra lanchonete lá atrás. Tem cachoeira, enfim. Só vindo mesmo para conhecer todo o local. Vamos marcar outro dia para vir conhecer com mais tranquilidade. Mostrar tudo para vocês aí, tá bom? Galera, vocês não imaginam o quanto estava gostoso essa porção de peixe aí. Queria mais uma vez agradecer nosso amigo Fernando. E detalhe, pessoal. Ele não nos cobrou nada. Nada, nada, nada. Quando terminou, ele simplesmente agradeceu pela nossa visita e falou que não precisava pagar nada, estava tudo certo. Então, meu muito obrigado, Fernando. A gente vai marcar para voltar outro dia aí, conhecer todo o campo e mostrar para a galera aqui com mais detalhes. E aí, galerinha, vamos finalizar agora o nosso vídeo, né? Esse vídeo deve ter ficado muito grande aí. Não sei se eu vou fazer em duas partes ou uma. Quem grava vídeo grande sou eu, né? Passamos lá no camping lá, né? O pessoal nos deu aí... Nos presenteou com duas porções de peixe, batatinha, uma porção de polenta, um refrigerante de 2 litros. Pessoal, muito gente fina lá, né? Gostaria de agradecer o proprietário lá que nos recebeu. E uma porção de peixe muito top, viu, pessoal? Recomendo lá. Tava muito bom. Muito, muito bom. Vale muito a pena, beleza? Aceitou nós colar o adesivo, né? Colocamos adesivo de terapia na BR lá que vocês puderam acompanhar, né? No Camping Cascata. Camping Cascata aqui em Cabreúva, beleza? Só digitar no Google aí, Camping Cascata. Descemos motoqueiro. O Google traz direto aqui, beleza? Então é isso aí, agora a gente tá voltando pra casa, estamos voltando pela estrada dos Romeiros, mais sentido Pirapora. Pirapora de Bom Jesus, né? Depois Santana de Parnaíba. Vamos ver se o caminhão não tá mais lá, né? Porque ele disse que tava desde ontem esse caminhão lá, beleza? Então desde já quero agradecer a todo mundo, você que ficou até agora aí no vídeo aí. Se não é inscrito, já se inscreva no canal, deixa aquele super like, né? Pra fortalecer o canal. Hoje nós tivemos a presença do nosso amigo Gilmar, né? Nosso amigo aventureiro aí. Isso aí, Nildão. Dona Célia, mandou oi, Dona Célia aí. E o Breno tá ali escondido, Breno. Certo? Dois de volta vindo aí atrás, o outro aventureiro terapia aí, a Renata, né? Também. A filhinha dela é uma gracinha como bom. A Manu, um beijo pra Manu. E a gente vai ficando por aqui. Forte abraço, tamo junto e até a próxima. É isso aí, Nildão. Valeu mesmo. Passei, foi top. Foi top. Tá sendo top. Se Deus quiser, vamos finalizar com sucesso em casa, né? Show. Cara?